Aqui por cima passa o canal que nós temos vindo a acompanhar. Passa aqui por cima. Fizeram este muro possivelmente para suster as águas dele, claro. Como é óbvio. Já está logo aqui por cima aqui de nós. E nós estamos a caminho do açude. Acho que vou ficar por aqui. Não sei. Talvez.